for making that Spanish Revival in our Swedish show. So it's good to see you and Professor Albert when we're in the Gazette. E em seguida, depois de termos tocado já algumas cenas dos nossos dois EPs, Rugente e Arcarcaica, seguiremos então com mais um tema. Um tema que será a primeira coisa que vier à cabeça, que nós, o alinhamento é com